Fala galera, bem-vindos para mais um vídeo. A notícia é bem animadora para nós fãs do PES 2017 Mobile, beleza? No dia de hoje eu recebi uma informação que o game completo para smartphone iOS e Android provavelmente sairá em dezembro, beleza? Não tenho a notícia ainda se vai sair os dois simultaneamente, iOS e Android. Mas a notícia é, provavelmente em dezembro, nas primeiras semanas de dezembro, o game será disponibilizado para os smartphones, beleza? Então, se você não é inscrito, se inscreva, ativa o sino, beleza? Para não perder o lançamento. Bem, como vocês puderam ver na versão beta do PES 2017 Mobile, ele já estava bem fluido, já dava para tirar muita onda com o PES 2017 Mobile, dava para viciar bastante. E vocês viram que vários modos estavam liberados já para o usuário jogar. Provavelmente a Konami não vai mexer tanto nesse PES para não tirar a experiência que já adquirimos com a beta. Todos sabem que a beta foi um sucesso estrondoso quando saiu, trouxe pro canal. Se vocês não viram ainda, vejam lá no canal, beleza? Foi um sucesso estrondoso e a Konami provavelmente não vai alterar a estrutura do jogo ou mexer em menus, porque, como vocês sabem, várias pessoas já se acostumaram e já se habituaram ao jogo, assim como eu. O jogo tá bem legal mesmo. E provavelmente ela não vai mudar nada, beleza? Pois é, pessoal, isso é só um rumor, lembrando, é só um rumor, beleza? Pode ser que saia antes, pode ser que saia depois, mas a notícia que eu tenho é que vai sair nas primeiras semanas de dezembro, beleza? Então, se você não é inscrito, se inscreva, deixa seu curtir se gostou desse vídeo e da notícia, isso é muito importante, beleza? Ativa o sininho para receber as novidades do canal e até o próximo vídeo com mais notícias do PES 2017 ou qualquer notícia do mundo nerd. Valeu!